Eu sou a Day e hoje é dia de unbox aqui nesse canal. E, gente, eu comprei um quebra-cabeça de 500 peças. E tá, eu já comprei outros de mil peças. Inclusive, eu comprei da Mona Lisa, que eu vou colocar a imagem dela aqui. Eu montei e aí ela fica assim num quadro. Depois você pode passar a cola por cima. E não, ela não vai desmontar e também não vai estragar a imagem. Eu tenho outro aqui, que é esse daqui do Nascimento de Vênus que também é de mil peças, também comprei na Amazon, foi bem conta assim, ó, bem baratinho. Eu ainda não montei, eu tenho ainda um que eu emprestei para uma amiga montar, que é Noite Estrelada, e agora eu comprei esse outro de 500 peças porque eu estava meio desanimada de montar esses de mil peças, confesso. Eu montei esse da Mona Lisa e eu levei mais ou menos um mês, mas isso não montando todo dia, tá? Eu pegava ali esporadicamente, minha sobrinha também me ajudou, então acabou que eu levei mais ou menos um mês para terminar. E agora vamos ver quanto tempo eu vou terminar para montar este daqui que vocês estão vendo, que é, na verdade, A Criação de Adão. É, então você pode montar e depois ele vira uma tela, uma obra de arte. Esse daqui tem 500 peças e as peças desse daqui elas são maiorzinhas. Eu vou até pegar uma peça do outro lá para mostrar para vocês. Ainda está dentro do plástico e elas são um pouco maiorzinhas, assim, sabe, do que as de mil peças. Deixa eu tirar aqui. A de mil peças é desse tamanho aqui, e olha a diferença para de 500 peças, né? O dobro de tamanho, olha só, se a gente colocasse aqui bem maiorzinha. Então, eu espero montar com maior facilidade esse daqui de 500 peças. E eu vou gravar aqui e colocar nesse vídeo. A partir de agora, você vai me acompanhar montando esse quebra-cabeça da criação de Adão. Fica aí até o final. E eu vou deixar o link também de todos esses. Quebra-cabeças que eu já comprei, né? Inclusive, desse que nós vamos montar a partir de agora. Então, gente, o primeiro passo com certeza é separar as peças. Eu prefiro assim do que simplesmente espalhar todas as peças e depois virar aquela bagunça. Quanto mais separadinho você deixar as peças, melhor vai ser na hora de montar. Separe por cores semelhantes. De início, o que, que eu tô fazendo aqui? Eu tô tirando todas as peças do entorno, né? Da volta ali. Porque se você monta essa parte, fica mais fácil de achar outras peças parecidas. E aí você vai achando ali das beiradas e tudo vai ficando muito mais simples na hora de montar. Então eu gosto de fazer isso. Leva um certo tempo. É lógico quando você começa a pegar um quebra-cabeça, a primeira coisa que você quer é sair montando tudo rápido, mas tenha em mente que é quase terapêutico assim montar um quebra-cabeça, então você tem que ter essas etapas para facilitar depois você não desanimar. Então, separe, né, todas as peças do entorno ali para depois você começar a montar. E aí eu separo também depois por cores. Então, eu ponho quanto mais semelhante. Melhor, sabe? Às vezes esse quebra-cabeça não, mas o outro de mil peças da Mona Lisa, ele tem formas variadas. E aí, o que, que eu fazia? Eu separava por cores semelhantes. Às vezes tem cores, gente, que vai estar tá ali, mas é de outra parte e tá tudo bem, sabe? Mas sim, vai te facilitar, vai por mim. Mas voltando aqui o caso da Mona Lisa, ele tem formatos diferentes. Então, às vezes tem uns que tem tipo três entradinhas ou três né dessa pecinha dessa pontinha e maior nesse daqui não esse daqui não vai ter essa variação. Vocês percebem que todas as peças, as normais, né? A não ser aquelas da, da volta ali, todas elas vão ter dois, duas entradinhas e dois conectores ali, duas pontinhas. Já o da Mona Lisa eu separava também pelos formatos. Então, se o seu quebra-cabeça tiver também peças por formatos diferentes, separe elas dentro das cores para facilitar. E aí, outra dica que eu dou também para vocês. Tenha um espaço que ou você possa remover com facilidade sem estragar o seu quebra-cabeça, ou onde você possa deixar ali sem que ele estrague. Eu, por exemplo, deixei em cima da mesa e nessa, nessa parte aí de MDF, sabe? Eu já monto nela porque ela é a parte de trás do quadro. Eu vou colocar no quadro, na moldura, então eu já pego a parte de trás e já monto. Se você não tem, você pode de repente montar em cima de uma cartolina, algo assim, porque se você precisar daquela mesa ou daquele espaço que você tá montando, você pode retirar dali. Então vai por mim, pega algo, né, que seja plano ali, que você possa pôr por baixo e montar por cima e que seja fácil de tirar. Como eu né, moro aqui, não tem muita coisa assim, eu deixei em cima da mesa e eu deixei por volta de duas semanas, mas isso não quer dizer que eu montei todos os dias. Ele ficou lá por duas semanas, às vezes eu sentava, montava, mas se eu pegar mesmo os dias que eu montei algo, deve ter sido, gasto, sei lá, uns quatro dias no máximo. E aí, gente, o começo é sempre o mais difícil, sabe? Até você pegar o ritmo, né? E pegar aquela coisa das cores e tudo vai levar tempo mesmo. Percebam que nesse início eu tive uma grande dificuldade, até mesmo nessas peças do entorno. Então, aqui em cima da mesa estão todas as peças separadinhas que vão estar tá na volta do quebra-cabeça. E aí, mesmo nesse começo, eu tenho uma certa dificuldade. Até porque ele vai ter assim ó, imagens semelhantes no entorno, sabe? Se você voltar lá na imagem, você vai ver que algumas, né, algumas semelhanças ali nos traços, mas o que facilita são as tonalidades. Então, quando você pega ali as tonalidades semelhantes, fica mais fácil. Mas, gente, sempre né, no começo vai ser mais difícil. Quando eu comecei a Mona Lisa, que é o outro que eu montei, esse daqui é o segundo que eu estou montando. Mas da Mona Lisa, que era mil peças, quando eu comecei, eu falei: gente, eu não vou dar conta. Eu tinha certeza absoluta que eu não ia dar conta de montar, porque eram peças muito semelhantes nas cores, sabe? Por mais que eu separasse ali, sabe? Eu ainda via uma semelhança muito grande, uma dificuldade de encontrar. E aí vai testando, sabe? Testa as peças. Você separou ali as cores, vai pegando peça por peça e tentando até você achar que encaixa ali. Esse processo é lento mesmo, é demorado. E aí o que que você pode fazer? Eu às vezes fazia isso, né? Principalmente da Mona Lisa, que era mais. Eu colocava de repente uma série, um vídeo aqui no YouTube que eu queria ver, sabe? Alguma coisa assim deixava passando, né, algo que provavelmente você não tenha que olhar para a tela, né, que você só fica escutando ali. Eu colocava para tocar e aí eu ia escutando e montando. Aí percebe que nesse vídeo aqui eu acho muito mais peças parecidas. Ainda é o entorno, mas já facilitou muito, eu já tô bem avançada em relação à montagem desse entorno, sabe? E essa facilidade ela vem com o tempo, é montando mesmo. Perceba que eu não separei essas peças, eu simplesmente vou achando ali, até porque várias das peças eu já montei, então fica mais. Fácil mesmo achar as peças, sabe? É bem divertido, é bem tranquilizador. No começo você pensa que, nossa, vai ser estressante de repente, mas não. Quando você tá ali imerso, sabe? Montando. Nossa, é uma coisa que você simplesmente, sabe, se conecta ali e não quer parar. Você vai achando uma e outra. Quando você não tá achando muita coisa, dá um certo desânimo, sabe? Mas quando você vai achando, igual aqui, nesse pedacinho, que você vai achando todas as peças, nossa, é muito divertido. Muito divertido mesmo. E olha aí, né? Montei todo o entorno e agora fica mais fácil. Aqui já tá montado, né? Eu não gravei muito mais para vocês, mas vocês podem ver como que fica, né? O quebra-cabeça montadinha, que eu já passei cola. Você joga a cola e passa com uma buchinha com um pincel, algo assim. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima!